Olá, bom dia. Está no ar mais uma teleconferência do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Hoje vamos falar sobre o papel dos indicadores no aprimoramento da qualidade dos serviços. O nosso foco será o monitoramento e o aprimoramento da qualidade dos programas e serviços socioassistenciais. Neste bloco de abertura, vamos conversar com Thelma Maranho, diretora de Proteção Social da SNAS, e também com o coordenador-geral de Vigilância Socioassistencial, Luiz Otávio Farias. Thelma, Luiz Otávio, muito obrigada pela presença de vocês. Obrigada, bom dia. Bom dia. E você pode participar dessa teleconferência pelos telefones 0-61-3799-5859 ou 3799-5198. E também pelo e-mail tele@mds.gov.br e ainda pelo Twitter, @mdscomunicação, sem o cedilha e sem o tio. As perguntas vão ser respondidas pelos nossos convidados no último bloco. Participe, sua contribuição é muito importante. Thelma, Luiz Otávio, vamos começar agora com a Thelma. Thelma, no dia 12 de junho, foi o dia de enfrentamento ao trabalho infantil. Um tema que a gente vai conversar um pouco aqui sobre nessa teleconferência. Mas, primeiro de tudo, vamos falar sobre as mobilizações que tiveram nesse dia. Quais foram as principais mobilizações que tiveram nesse dia? Olha, nós estamos assim muito satisfeitos com o resultado. Tivemos uma mobilização muito intensa em todo o país. E eu quero até parabenizar os municípios, os estados que organizaram várias atividades. E como o ano passado nós fizemos um encontro nacional e 6 encontros regionais, e envolvemos 5 ministérios, né? O MDS coordenando com o Ministério do Trabalho, da Saúde, da Educação e Direitos Humanos, nós replicamos muito essa orientação de mobilizar várias políticas em prol, né, da erradicação do trabalho infantil no Brasil. E o resultado está sendo excelente. Esse ano nós tivemos um encontro de orientação técnica com os estados do PET estadual, dos PETs estaduais de todos os estados, DF e das capitais, e também teve uma repercussão muito positiva. Nós tivemos um trabalho muito forte da nossa assessoria de comunicação do Ministério, com várias reportagens, com vídeo da ministra, entrevista da Secretaria da Castro. Então foi muito assim intenso. E também tivemos uma parceria muito bacana, muito forte com a Caixa Econômica Federal, que desenvolveu também, tanto nos olerites, como quando você faz o extrato, uhum. Eles colocaram, né, fizeram matérias próprias, divulgaram no site deles também atividades de crianças em prol da erradicação do trabalho infantil. E tem também um parceiro muito forte, né, histórico nosso também, que é o Fórum Nacional de Erradicação do Trabalho Infantil, que ele organizou as peças, né, de cartazes e de material de divulgação. E esse ano teve uma novidade muito bacana, que foi projetado no Museu Nacional na sexta-feira. Ela ficou todo vermelho e todo com a logomarca da campanha, né, que não ao trabalho, e sim à educação de qualidade, que foi também uma orientação da OIT. A OIT também muito parceira nossa nessa construção. E todas as peças publicitárias foi em prol também de avançar na educação e contra o trabalho infantil. Então, acho que a gente teve um balanço assim, extremamente positivo. E um dado que a gente gosta de colocar, que em 12 anos, de 2011 a 2013, nós tivemos uma diminuição aí de 58%, até um pouquinho mais, 58,6% do trabalho infantil no Brasil. Então, acho que nesse ritmo, com certeza, a gente vai estar avançando rapidamente, cada vez mais, para erradicar. E essa mobilização é um dos desafios do PET? É um dos desafios. Dentro dos eixos, né, das ações estratégicas do PET, é o primeiro, que é a parte da mobilização, da sensibilização, porque é uma questão séria, Luciana, é a cultura brasileira ainda. Então, historicamente, sempre foi muito no senso comum como um dado positivo a questão do trabalho infantil. Então, aquele slogan, né, aquele mito, ah, é melhor estar trabalhando do que estar na rua, uhum. Do que estar na droga, só que a gente sabe que não é a verdade. A criança, sim, que trabalha, ela tem todo, se prejudica na saúde, no seu desenvolvimento, na sua vida como criança, e aí ela vai ter um futuro de um adulto numa situação vulnerável, muitas vezes até na exclusão. Então, o trabalho infantil, lugar de criança é na escola, é brincando, é ter acesso aí a esporte, cultura e tudo de bom, né, os nossos serviços de convivência, que é o caminho para criança e adolescente no Brasil. Brincando e estudando, né? E, com certeza. Luiz Otávio, como é que a vigilância socioassistencial pode ajudar nesse enfrentamento ao trabalho infantil? Bom, primeiramente, muito bom dia, Luciana, bom dia, Thelma,
Bom dia a todos que nos assistem. É um prazer poder mais uma vez estar aqui na NBR. É um canal de comunicação que a gente tem com todos os nossos municípios, nossos estados, então também agradecer aos técnicos e gestores que estão nos assistindo, os conselheiros de assistência. Bem, o papel da vigilância socioassistencial, ele, por um lado, trabalha, né, com indicadores, né, de monitoramento da qualidade dos serviços, que é um tema que a gente vai tratar bastante aqui hoje, mas também trabalha com o que a gente chama dos indicadores de vulnerabilidade da população, né? E, sem dúvida, o trabalho infantil, ele é hoje uma das situações, né, de vulnerabilidade e risco para as quais a vigilância socioassistencial deve estar atenta. Então, nós temos, né, insistido muito, trabalhado muito com os municípios, a importância da implantação da vigilância socioassistencial. O que é essa implantação da vigilância socioassistencial nos municípios? É que eles desenvolvam, de fato, na gestão municipal, né, uma área com capacidade para realizar estas atividades de gestão da informação, que seja capaz de apoiar tanto a proteção básica quanto a proteção especial na identificação das situações de vulnerabilidade e no planejamento de ações para enfrentamento. Então, por exemplo, eu e Thelma temos conversado bastante, inclusive, da necessidade dessa integração maior, né, entre a vigilância socioassistencial e a proteção especial, e em particular neste momento, a integração entre a coordenação do programa PET lá nos municípios e a área de vigilância socioassistencial. A vigilância socioassistencial, esta capacidade, esta maior facilidade que os profissionais da área têm no manejo de dados, de informações, ela é essencial para que a gente possa não apenas avançar na identificação do trabalho infantil, mas também no acompanhamento das ações efetivamente que estão sendo desenvolvidas e dos resultados que estão sendo alcançados. Por exemplo, é importante que a área de vigilância socioassistencial do município saiba quantas crianças estão no cadastro único lá no município. Dessas crianças de cadastro único, se elas estão em trabalho infantil, deve haver a marcação dessa situação lá no cadastro único. Isto é algo que a vigilância pode estar também observando, a vigilância pode estar buscando os dados disponibilizados pelo próprio Ministério, pelo IBGE, por outras instituições, para realizar esse diagnóstico do município, né? É um município de olho também, né? Exatamente, né? E construindo uma das ações que é importante, que é um diagnóstico da situação do município, né? Agora vamos falar sobre o PET, o Programa de Erradicação do Trabalho Infantil. Quais são os modelos e indicadores e como é que vai funcionar isso? Bom, especificamente em relação ao monitoramento do PET, né, nós estamos com um desenho de monitoramento já, que inclusive tivemos a oportunidade de recentemente apresentar e discutir numa reunião que foi feita aqui em Brasília com presença de todos os estados, né? A ideia é que a gente possa realizar o monitoramento do programa, tanto do ponto de vista do monitoramento dos processos, como também do monitoramento dos resultados, né? Explicando um pouco melhor isso, né? Não basta a gente saber se as ações estão sendo desenvolvidas ou se os recursos estão sendo gastos. É importante, obviamente, que as ações sejam desenvolvidas, uhum, e que os recursos sejam executados. Mas é importante também que a gente verifique os resultados que estão sendo alcançados por meio disto, né? Então, no modelo de monitoramento, de um lado, nós agora, no início do segundo semestre, vamos implantar um sistema de informações que será acessado pelos municípios, que a gente chama dos municípios prioritários, são em torno de 900 municípios, mais ou menos, até uma depois pode dizer o número preciso, não? Mas são perto de 900 municípios com maior incidência do trabalho infantil. Então, esses municípios, eles terão um sistema onde eles irão nos relatar o desenvolvimento das ações estratégicas do programa. Uhum. E isso, para a gente, será uma fonte de monitoramento. Além disso, nós temos como monitorar a execução dos recursos financeiros que são destinados ao programa, né? No âmbito do programa, o governo federal faz um repasse de recursos para que o município estruture uma equipe de coordenação do programa responsável pelo desenvolvimento das ações. Bom, isso seria o que eu
chamo de monitoramento dos processos. Mas do ponto de vista dos resultados, nós temos hoje instrumentos que nos permitem acompanhar o que está sendo conquistado. Um deles é o próprio cadastro único a que eu me referi anteriormente. Então nós passaremos a ter indicadores periódicos do nível de cadastramento e da marcação de trabalho infantil no cadastro único. Há muitos municípios que estão com um cadastro muito defasado em relação à marcação de trabalho infantil. Então é preciso que os municípios tenham atenção em relação a isso. Nós produziremos e divulgaremos regularmente esses indicadores. Também estamos trabalhando com indicadores relativos à inserção das crianças em trabalho infantil nos serviços de convivência. Thelma certamente também depois falará mais sobre isso, mas é importante nós verificarmos se as crianças de trabalho infantil estão efetivamente sendo inseridas nos serviços de convivência. Então nós temos hoje já indicadores que relacionam o cadastro único com o SISC, que é o programa de informações de serviço de convivência, e por fim, para concluir a resposta, nós também utilizaremos informações do registro de atendimento dos CRAs e dos CREAs sobre o acompanhamento dessas famílias nas quais a gente verifica a incidência do trabalho infantil. Então, resumidamente, nós vamos acompanhar indicadores de cadastramento e indicadores de inclusão nos serviços, seja no serviço de convivência, seja nos serviços de acompanhamento familiar. E vamos disponibilizar esses indicadores para todos os municípios, para todos os estados, para que eles possam ir se enxergando e acompanhando o desenvolvimento das ações no estado e no município. Thelma, Luiz Otávio falou muito da importância dos municípios, da participação dos municípios, né? Como é que esse modelo de monitoramento do PET pode ajudar os municípios a planejar e avaliar as ações de combate ao trabalho infantil? Olha, porque nós temos um desafio enorme justamente para fazer essa identificação, né? Essa mobilização daquilo que falei, a campanha, como foi um sucesso esse ano, está sendo ainda, porque vai até o mês todo, mas também esse trabalho, por exemplo, vai fazer o cadastro. Para você cadastrar e fazer o registro, tem um desafio enorme, que é organizar a busca ativa, que é um dos principais trabalhos aí que nós estamos falando do PET, ele organizar junto dentro dos serviços do SUS e também com as outras políticas essa busca ativa. Onde estão essas crianças e adolescentes? Como nós estamos com uma característica hoje de um trabalho informal mesmo, de familiar ou de pequenos empreendimentos que são todos também informais, e quando fala das piores formas, serviço doméstico, exploração sexual, a questão de tráfico, né? Aliciamento de tráfico, que são desafios imensos também dessa identificação. Então, eu vejo que o monitoramento para fazer o registro tem um trabalho imenso a chegar nesse cadastro. E todos esses instrumentos que o Luiz falou, tanto do cadastro, ele deu destaque dos 957 municípios que hoje estão, que a gente dá orientação para todos os municípios, mas esses é porque tem uma demanda significativa e necessariamente ele tem que cumprir, porque ele está tendo um recurso próprio e uma estrutura, tanto que a novidade é que nós temos agora PET estadual. E o PET estadual tem esse trabalho fortíssimo, como o Luiz já destacou, que é a questão da vigilância socioassistencial. Então, tem que ter esse trabalho muito integrado com a vigilância para ter esse diagnóstico, fazer esse buscativo. Então, esses instrumentos todos, ele é fundamental para ver que estágio de erradicação que está ocorrendo naquele município e no próprio estado. Medir tudo isso. Porque, na verdade, cadastrou, mas cadastrou quanto? E esses que foram cadastrados, está sendo encaminhados, como ele falou, a criança está sendo atendida no serviço de convivência, ou no Mais Educação, que agora está no movimento de se integrar com o serviço de convivência, como é que a gente vai levantar isso? Nós temos um sistema para levantar, nós temos um dado específico lá da criança atendida. Aí essa família, adianta encaminhar a família e não orientar a família, porque as famílias também precisam ser protegidas. Se nós estamos falando de um trabalho infantil, de familiar, de pequenos empreendimentos, são pessoas que precisam ter um projeto de inclusão produtiva, uma orientação, tem muita ignorância em relação o quanto está prejudicando o próprio desenvolvimento das crianças, não teve acesso a isso, não teve essa orientação. Então, é um trabalho intenso. Onde nós vamos medir isso? Nesse registro mensal. Então, esse planejamento, essa organização do planejamento do PET é fundamental através desses instrumentos aí da vigilância e do monitoramento do PET que a gente vai organizar. E nesse movimento, qual é o principal papel dos estados e municípios? É realmente esse cadastro, acompanhamento? Com certeza. Estados, a gente está dando uma orientação muito forte de trabalhar em conjunto com a vigilância estadual, né? Tem estados que estão num estágio mais organizado, já tem, outros não. E
organizar essa parte da orientação desse cadastro, dessa identificação. E o Estado tem um papel fundamental de assessoria e de apoio técnico. E esse apoio técnico, os PETs estaduais têm que fazer presenciais com os municípios. Porque como nós estamos dando um foco para o PET nos municípios de alta incidência, então ele tem que ter um trabalho presencial de capacitação, de orientação, de acompanhamento. Esse papel é fundamental. E já dos municípios é fazer todas as etapas, porque ele que acaba respondendo, tendo um protagonismo muito forte de organizar, né, todos os cinco eixos que envolvem as ações estratégicas do PET. E ele tem, a gente está trazendo nessa teleconferência, muito diálogo para dentro do sistema, do SUS. Então, para cada etapa, então, na mobilização. Então, por exemplo, esse tema do trabalho infantil está sendo trabalhado nos grupos lá dos CRAS, que atende as famílias? Como é que está esse tema trabalhado lá também na questão onde tem a violação de direitos, que é lá no CREAS? Então, a gente tem que ser transversal. O tema do trabalho infantil, ele perpassa todas os serviços. Então, esse trabalho o município tem que organizar no eixo da proteção que é encaminhar, né? Nessa questão da responsabilização, como é que está com o Ministério Público, que também tem que ter esse diálogo, tudo. Toda criança que tem uma violação de trabalho infantil tem que ser notificada para o Conselho Tutelar. Então, tem vários procedimentos aí desse trabalho que envolve, né, as ações dos estados e municípios para a gente avançar. Ministério Público do Trabalho e Sociedade também tem um papel então relevante nesse combate. Com certeza. O Ministério Público do Trabalho, ele tem um histórico muito forte no Brasil, né, de ser muito ativo. Só que agora nós estamos num momento que não é mais o trabalho formal. Então, nós temos outras estratégias, até construídas agora com o Ministério Público, de como nós vamos acionar essa realidade que muitas das famílias que se encontram em situação de trabalho, ela está violando o direito, sim, essa família, ela tem uma responsabilização, ninguém está negando, mas tem que ter um acesso a essa família a outros serviços, às políticas públicas, para ela poder mudar também essa condição que ela está. Né? Tem a maioria, 60%, a gente vê que tem essa questão da renda, que tem um peso mesmo, e isso significa, por isso que a erradicação da pobreza, tudo que já foi feito, né, o Plano Viver Brasil Sem Miséria, todo o investimento de erradicar a extrema pobreza, tudo isso são ações, o programa Bolsa Família, que traz a transferência, integrou agora com o PET desde 2006. Então, todas essas ações diminuem mesmo o trabalho infantil no Brasil. Né? Secretária, muito obrigada pela sua participação. E daqui a pouco a gente volta no próximo bloco. Olá, estamos de volta com a teleconferência do MDS sobre o papel dos indicadores no aprimoramento da qualidade dos serviços. Nossos convidados são a diretora de Proteção Social Especial da SNAS, Thelma Maranho, e o coordenador-geral de Vigilância Socioassistencial, Luiz Otávio Farias. Muito obrigada pela presença novamente aqui no segundo bloco. E você pode participar dessa teleconferência pelos telefones 0 operadora 61 3799-5859 ou então 3799-5198. E também pelo e-mail tele@mds.gov.br e ainda pelo Twitter, @mdscomunicação, sem o cedilha e sem o tio. As perguntas vão ser respondidas pelos nossos convidados no último bloco. Participe, sua contribuição é muito importante. Luiz Otávio, vamos começar com você nesse segundo bloco. A produção de dados nacionais e indicadores é relativamente recente nesse campo da assistência social. Como é que isso tem evoluído ao longo dos anos? Nós estamos falando de um próprio sistema que em si é bastante jovem, né? Nós esse mês estamos comemorando 10 anos do Sistema Único de Assistência Social, é sempre bom lembrarmos disso. Mas nesses 10 anos, foram 10 anos de uma construção muito intensa, né? Tanto do ponto de vista da construção mesmo da nossa rede de serviços, como também da construção de sistemas de informação. Né? E se observarmos, tá, o nosso ponto de partida de 2005, né? Em 2005, o conjunto de informações que nós dispunhamos sobre a assistência social no Brasil, ele era muito pequeno. Né? Se nós pensarmos em dados de abrangência nacional, sem exagero, eu poderia dizer que nós não tínhamos nada ou quase nada.
Tanto que uma das primeiras iniciativas do Ministério do Desenvolvimento Social foi realizar uma parceria com o IBGE para lá no ano de 2005 realizar junto a todos os municípios do país uma pesquisa municipal da assistência social, que as pessoas conhecem como MUNIC, né? A partir de 2005, nós fomos investindo num processo de construção de informações. Eu sempre digo que as informações elas são a matéria-prima para os indicadores. Não é possível a gente ter indicadores da assistência social se nós não tivermos informações sobre assistência social no país. Então, houve um processo de construção de informações que hoje sim nos permite ter um vasto material para a produção de indicadores. Eu vou dar alguns exemplos. O Cadastro Único de Programas Sociais, que ele é um instrumento que foi implementado pela assistência social. Nós hoje temos ali informações sobre mais de 80 milhões de brasileiros. Temos em torno de 25 milhões de famílias, que são as famílias mais vulneráveis, estão no Cadastro Único e nós temos informações sobre todas elas. Nós anualmente realizamos o Censo da Assistência Social, o Censo SUAS, que coletamos várias informações sobre CRAS, sobre CREA, sobre unidades de acolhimento, esse ano agora que passou também sobre os centros de convivência. Temos informações mensais sobre atendimentos de CRAS, de CREAs. Então, a partir desse conjunto de informações, que é a nossa matéria-prima, nós agora temos que fazer um exercício que é de desenvolvimento dos indicadores propriamente ditos. E aí, talvez, esta parte ela é, de fato, bastante recente. Eu acho que talvez aí nos últimos 2 anos que a gente tem avançado um pouco mais. É claro, isso está relacionado, como eu mencionei, ao fato de sermos uma política e um sistema relativamente novo. Quando a gente pensa na saúde, na educação, talvez até os leigos tenham em mente alguns indicadores relacionados a essas áreas, né? A taxa de mortalidade infantil, a taxa de analfabetismo. Então, nós temos que agora começar a construir indicadores próprios da área de assistência social. É também muito comum a gente observar, às vezes, nos diagnósticos que a área realizava, uma ampla utilização de indicadores de saúde, de educação, de trabalho, que são indicadores importantes para a gente ter um conhecimento do contexto, né? Mas dificilmente você achava nesses diagnósticos indicadores próprios da assistência social. E agora, então, nós vamos no processo de construção, nós temos, quando a gente fala aqui do trabalho infantil e a gente está falando da taxa de trabalho infantil, ora, este é um indicador que se refere diretamente às atribuições da assistência social. Quando a gente fala aqui em indicadores dos nossos serviços, da qualidade dos nossos serviços, são indicadores próprios da assistência social. Então, nós temos um processo de construção recente, mas temos muitas informações e estamos vivendo um momento muito particular e muito positivo, que é de construção desses indicadores. Um deles é um indicador de monitoramento, né? Como é que ele funciona nesse caso? Pois é, nós temos uma experiência já um pouco mais antiga, que foi o indicador do CRAS, que nós começamos em 2007, mas hoje, né, nós estamos trabalhando aí já num conjunto mais amplo. Uma das novidades, né, inclusive, desta teleconferência, é a gente poder comunicar para o país inteiro isto que a gente vem realizando. É claro, nós já discutimos esse assunto na Comissão Intergestores Tripartite, que é a CIT, que é uma comissão que reúne governo federal, estados e municípios. Então, no finalzinho do ano passado, nós tivemos a oportunidade de apresentar isso também nesta comissão. E nós passaremos a ter um indicador para os nossos CREAs, que são os Centros de Referência Especializados da Assistência Social, que era uma demanda que as pessoas sempre tinham. Poxa, por que tem indicador do CRAS? Não tem indicador do CREAs. Então, nós finalmente construímos este indicador. Ele será, em breve, as pessoas terão acesso a ele. Nós reformulamos também o indicador do CRAS. Ele precisava passar por algumas modificações, né? Ele foi pensado lá em 2007, nós já estamos em 2015, então também foram feitas algumas reformulações. Esses dois estão prontos e nós estamos aí na fase final de preparação, né, Thelma, que são dos indicadores para os serviços de acolhimento de criança e adolescente, né, que são os abrigos de criança e adolescente, então será um indicador bastante importante também.
E estamos também no processo de construção de indicador para o centro de referência que atende a população em situação de rua. Né? Então, acho que esse conjunto de indicadores que ele cobre, proteção básica, proteção especial de média, proteção especial de alta e também programas, como no bloco anterior a gente estava falando dos indicadores que vão monitorar o PET, né? Eu acho que eles refletem o momento também já de maior maturidade do Sistema Único de Assistência Social. Thelma, vamos falar sobre essa novidade, que é a implantação dos indicadores nos CREAs, né? Qual a importância disso para a proteção social? Olha, é fundamental. Acho que esse é um instrumento de gestão para, bem isso que você falou, organizar o planejamento das ações, porque são três dimensões, né, o IDCREAS. A dimensão de fazer uma avaliação em cinco níveis. O melhor nível é o quinto, depois vai descendo. Uhum. Na estrutura física, né, que envolve número de salas, se tem veículo próprio, se tem estrutura de computador, se tem acessibilidade, né? Então, são itens fundamentais dessa dimensão, por exemplo, da estrutura física de um CREAS. Como que ele é estruturado? Ele é adequado para o atendimento? Então, aí você vai medindo toda essa parte da estrutura física. E nós sabemos, por exemplo, nós até temos já o dado, por exemplo, quase 10% dos CREAS não tem essa estrutura adequada e também tem um índice até de 30% que não está, né, que fica aí também numa adequação que não está ainda de acordo. Aí os que estão no índice maior, né, nós vamos somar aí, acho que eu não somei, mas vai dar uns 60%, mais ou menos, que já está de acordo, mas que os que estão realmente nesse índice maior, que é o quinto, você vê que é um índice ainda pequeno que precisa desses ajustes e estruturar. Aí também você mede como que está a estrutura de recursos humanos, que é, vamos dizer, o coração da política, é você ter, ainda mais na política, sim, da assistência social, o fundamental é a sua equipe também, que desenvolve todo atendimento e acompanhamento. E nessa área de violação de direitos, né, que a gente, no CREAS, nós temos assistente social, psicólogo e advogados, como que está a composição dessa equipe, de ensino médio também, dos profissionais que compõem, se está de acordo que está na NOB 2006, que tem uma referência de número de equipes, pelo número de atendimentos, que nós temos o CREAS que atende, né, 100 pessoas, assim, 80, está como referência, 100, e os menores que atendem até 50, então a equipe também ela tem que estar de acordo, você mede como é que está a composição dessa equipe. E, por último, como é que está o atendimento, né, dos serviços que compõem. E nós temos o PAEF, que é esse serviço especializado que atende famílias e indivíduos, né, de proteção especializada. E depois nós temos as medidas socioeducativas, que atendem os adolescentes que cumprem medida socioeducativa, que é o prestação de serviço à comunidade e o serviço de liberdade assistida, e também o serviço de abordagem social. Então, praticamente são esses três serviços e o abordagem social, muitos CREAS desenvolvem numa parceria com a rede privada, com a não governamental, que é referenciado no CREAS, mas é um índice menor. Então, esse serviço também, as ações envolvidas estão lá e você consegue, com isso, medir que estágio que está o desenvolvimento desse centro de referência, que é o CREAS, que é fundamental. Com todos esses pontos, né? Com todos esses pontos. Então, ele dá um parâmetro muito importante para ter essa avaliação e verificar daí a estratégia, né, quais as estratégias, as ações estratégicas para poder melhorar as condições, né, e isso cada município. Então, nós temos 79 municípios no Brasil que têm mais de 300 mil habitantes. Esses municípios têm mais de um CREAS. Você tem capitais que têm 9, 10 CREAS. Então, também, o próprio município ele vai ter uma avaliação da sua rede de CREAS, de quantos CREAS, como que está o nível de cada um, e também fundamental para o Estado. Porque o Estado também ele vai ter um relatório aí, né, a vigilância do Estado junto com a Proteção Social Especial, avaliando o estágio que está, né, os CREAS daquele Estado. Então, essas dimensões aí, para monitorar esses indicadores que cruzam, né, o que dá o IDCREAS, ele é muito, muito importante mesmo para a gente ter essa avaliação mais afino para poder organizar as ações e depois monitorar. Você falou de estrutura, você falou da equipe, que é muito importante também. A equipe é o coração do CREAS, é o trabalho dessa equipe, né? Com certeza. Agora, como é que essa política de trabalhar com outras políticas? O CREAS trabalha sempre agrupado com outras políticas, como você falou, com o PAEF, né? Dos serviços, eu acabei não destacando, por exemplo, além de todas as ações de acompanhamento dos grupos realizados,
tem um indicador assim, que está apontado para ser medido, como que está a integração com o CRAS. Porque se a equipe do CREAS atende a violação de direitos, ele tem que estar trabalhando muito integrado, com um planejamento também organizado com aquele território do CRAS, quando tem mais de um CREAS, né? Mas se for um único, ele vai estar trabalhando com os CRAS todos ali daquele município, para poder ter essa, quais as ações, por que que está tendo a violência naquele território? Por que que eu estou atendendo tanta criança em situação de violência? Por que que está tendo uma incidência de idoso naquele outro território? O que que falta de acesso a políticas para esse idoso que está tendo violação? Como que está sendo o cuidado desse idoso? Então, a proteção social especial, ela remete uma avaliação muito aprofundada do que nós temos que avançar na prevenção. E não só dentro da assistência, mas aí necessariamente com os CRAS, mas também em relação até às demais políticas. Mas necessariamente com o CRAS, a gente verifica. Conselho Tutelar, como que está esse trabalho integrado com o Conselho Tutelar? Então, assim, são ações que estão lá medindo até que ponto, né? Ainda mais que o Luiz colocou, hoje você tem relatórios mensais também de atendimento, além de ter o censo que é anual, você já tem esse mais fino desse atendimento, então tudo isso vai se cruzando e nessa dimensão fica realmente um retrato muito importante de quanto que aquele CREAS está desenvolvendo adequadamente suas ações. É um trabalho intersetorial. Na questão da intersetorialidade, nós ainda não estamos medindo isso nesse decreto, mas acho que é um desdobramento que vai amadurecendo. Da mesma forma que nós acabamos não falando lá do PET, no primeiro bloco, mas só para dizer que nós também estamos organizando, a vigilância está estruturando, né, junto conosco, e também até a Secretaria de Avaliação está participando dos debates. Nós estamos discutindo muito como organizar, avaliar as ações estratégicas intersetoriais lá do PET. Então, vai ter aí um instrumento novo que está sendo construído para isso. E da mesma forma do IDECRAS, nesse primeiro momento a gente está fazendo uma relação muito para dentro do SUAS, na relação dos serviços, né, com os serviços de acolhimento também, como é que se dá essa relação de uma criança que tem uma medida protetiva para ser acolhida, de um idoso, de uma mulher que também está com uma medida por causa da violência, como que está essa relação com o CREAS, isso médio para dentro do SUS. Mas nós vamos desdobrar futuramente também, principalmente com a saúde. Eu acho que é uma política assim, muito importante e nesse caminho, eu sei que é uma outra informação que não está no IDECREAS, mas é a notificação integrada, que seria um outro momento que nós vamos ter uma teleconferência quando nós amarrarmos o fluxo dessa notificação com a saúde. Porque a política de saúde em relação ao enfrentamento, ao atendimento nas questões da violação de direitos de violência, ela é fundamental no trabalho com CREAS. Bom, né? São muitos indicadores. Agora eu separei com o CREAS, o IDECREAS está bem para dentro mesmo do SUAS hoje, nesse momento. Luiz, você falou um pouco de reformulação de indicadores, especialmente no CREAS. Você pode explicar um pouco que reformulações são essas? O que, que vai ser feito? Sim. Nesse processo, né, que nós somos agora da construção desses indicadores das diversas unidades, a primeira decisão nossa é que nós tivéssemos uma metodologia comum a todos eles. Então, a Thelma já mencionou um pouco aqui a metodologia que a gente está adotando para o IDECREAS, né, que são 5 níveis. O indicador CRAS, ele era com 4 níveis, né, e cada nível tinha uma nomenclatura. Né, nós abandonamos a questão da nomenclatura agora e simplesmente avaliamos cada dimensão, que vai de 1 a 5, onde 5... é a melhor situação, a situação mais desejável, e 1 é aquela que está mais distante da situação desejável. No caso do CREAS, né, são 3, Thelma mencionou as 3 dimensões, que são recursos humanos, estrutura física e serviços. Né. No caso do indicador do CRAS, nós seguimos esta mesma estrutura. Então, a reformulação, ela manteve estas 3 dimensões. Havia no indicador antigo uma 4ª dimensão, que era horário de funcionamento. Isto foi suprimido e, em realidade, esta questão do horário de funcionamento foi absorvido dentro da dimensão dos serviços. Né? Sei que as pessoas que estão nos assistindo, assim, é muita informação, né? Mas o objetivo nessa teleconferência é que as pessoas tenham uma noção geral e é claro que depois, posteriormente, a gente vai divulgar um documento detalhado, onde as pessoas poderão observar de forma mais detida, né, como é composto esse indicador. Mas é importante já ir sinalizando algumas questões. Por exemplo, no caso do CRAS, nós não tínhamos em algumas dimensões, no caso da estrutura física, uma divisão de tamanho dos municípios. Então, era feita a mesma exigência para os municípios, independente do tamanho deles.
Sendo que um CRAS do município maior, ele tem uma capacidade de atendimento para mais pessoas. Portanto, a estrutura física dele deveria ser diferente, né? Então, no remodelamento do indicador, nós estamos considerando mais, tanto no caso do CRAS, que é um remodelamento, como no caso do CREAS, que é um indicador novo, nós estamos considerando mais essas diferenças de porte dos municípios, né? É importante a gente sempre destacar essa questão da diversidade dos nossos municípios, né? Os indicadores, eles medem qualidade, é isso que a gente quer, de alguma forma, com esses indicadores. Não apenas avaliar a qualidade, mas usar o indicador também para que ele ajude todos nós a construirmos, a buscarmos esta qualidade. Mas é importante nós sabermos que o estágio de cada município é muito diferente, as condições objetivas que cada município dispõe para a oferta de serviço, elas também são muito diferentes. Então, também é natural que os municípios apresentem graus diferentes desenvolvimento da qualidade. Isso tem que ser respeitado. A gente precisa identificar essas situações, né, por meio dos indicadores, avaliá-las agora, para, a partir daí, construir estratégias de apoio. Só para finalizar ainda com uma observação em relação às alterações de DECRAS, né, além dessa alteração na estrutura física que eu mencionei, que a gente considera melhores portes, nós também agora estamos observando a existência de determinados equipamentos mínimos dentro da unidade, que antes nós não observávamos. Hoje, é impensável você pensar um serviço de qualidade, um CRAS ofertando serviço de qualidade, se a gente tiver um computador conectado à internet, né? Isso é fundamental para que você possa acessar os sistemas, até mesmo para conseguir obter os dados que você já tem daquela família que você está atendendo, que estão lá disponíveis no Cadastro Único, né? Nas dimensões de RH, nós estamos agora, no caso do CRAS, explicitando também a questão de que o coordenador, ele é uma figura exclusiva, então, além daqueles profissionais, né, que eram, no caso de um CRAS de pequeno porte, dois técnicos de nível superior e dois de nível médio, e um coordenador. Então, antes, nós não cobrávamos no indicador este quinto trabalhador, que é agora o coordenador. Agora, nós passamos a avaliar. Tá? Então, a gente observa melhor. E na dimensão dos serviços, a dimensão dos serviços teve bastante alteração, talvez a dimensão que teve mais alteração, mas que ela reflete hoje muito melhor a oferta dos serviços. Então, não apenas a gente avalia como está sendo desenvolvido o PAIF nesta unidade, mas a gente também observa se essa unidade, ela oferta ou tem referenciado a ela serviços de convivência. Ela não precisa executar diretamente, mas é importante que pelo menos ela tenha esses serviços referenciados a ela. É importante também que ela possa oferecer o cadastramento no Cadastro Único à população, o cadastramento ou atualização cadastral. Esse é um serviço hoje muito importante para a população. Muito obrigada, Luiz. Obrigada, Thelma. Daqui a pouco a gente volta. Agora vamos fazer um pequeno intervalo e voltaremos com a nossa teleconferência em instantes. Mas antes, lembramos a você que está nos assistindo, a sua participação é muito importante. Envie suas perguntas, você pode ligar para os telefones 0-61-3799-5859 ou então 3799-5198. Ou então enviar perguntas para o e-mail tele@mds.gov.br e ainda pelo Twitter, @mdscomunicação, sem o cedilha e sem o tio. Depois de terminado o programa, as dúvidas devem ser direcionadas ao número 0800-707-2003. Até já! Olá, voltamos com a teleconferência do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Nosso tema é sobre o papel dos indicadores no aprimoramento da qualidade de serviços. Nesse bloco temos a participação de Luiz Otávio Farias, coordenador-geral de Vigilância Socioassistencial, e de Hugo Nunes, coordenador substituto de Vigilância Socioassistencial. Hugo, muito obrigada pela presença, Luiz Otávio, novamente aqui com a gente. Vamos começar com você, né? Em 2013 foi firmado entre o MDS e os municípios o
Pacto de Aprimoramento da Gestão do SUAS. O que é esse pacto, Luiz Otávio? O pacto é um instrumento muito importante, ele é previsto na norma operacional básica do SUAS. Então, ele é um instrumento de compromissos entre o governo federal e municípios. Há também previsão e também foi firmado um pacto entre o MDS e os estados. O pacto, ele é um conjunto, ele institui um conjunto de prioridades e metas que vão de 2014 a 2017. Este conjunto de prioridades e metas, eles são relativos tanto à proteção básica quanto à proteção especial, como a ações da gestão e do controle social. Bom, o pacto ele é, sobretudo, um instrumento político que dá um norte para o SUAS nos próximos 4 anos. É claro que essas metas, certamente quando chegarmos em 2017, possivelmente todos não terão alcançado todas as metas, isso é natural. Mas ainda assim, este norte é muito importante. As pessoas conseguem enxergar no médio prazo para onde nós estamos indo, para que direção nós, enquanto Sistema Único de Assistência Social, queremos coletivamente nos conduzir. E aí nós temos questões que são relacionadas tanto à qualificação de serviço como à expansão dos próprios serviços. Então, temos metas relacionadas ao controle social, à melhoria da composição dos nossos conselhos. Temos questões relacionadas à força de trabalho no SUAS, então, uma busca por ampliar os profissionais com vínculos permanentes no nosso sistema. Este conjunto, então, ao todo são 21 metas. E aí, anualmente, nós fazemos uma apuração dessas metas para que os municípios possam se enxergar dentro desse processo. Em linhas gerais, é isso. O Guilherme falou das metas, que tem um processo de alcance até 2017. De onde é que vem essas informações que o Ministério usa para acompanhar o desenvolvimento dessas metas que foram pactuadas? Bom dia a todos que nos estão assistindo. É um prazer estar aqui, falar um pouquinho do SUAS, dos indicadores. Como o Luiz mencionou, a gente vamos ter metas e essas metas elas serão apuradas anualmente. Como é que a gente vai fazer isso? A gente vai fazer isso por meio de indicadores. Então vão ser os indicadores que nos vão permitir acompanhar o desempenho dos municípios no cumprimento dessas metas. O Ministério já tem, especificamente falando em relação ao pacto, a gente já tem vindo a fazer alguns ensaios de quais indicadores incluir no pacto, e um desses ensaios foi, por exemplo, a publicação do primeiro boletim da vigilância, onde a gente fez umas primeiras experiências com os indicadores que passaram a integrar o pacto. Então, por exemplo, lá a gente já trabalhou com alguns indicadores do tipo média de famílias acompanhadas, taxa de acompanhamento de famílias inseridas no PAIF em relação ao total de famílias cadastradas no Cadastro Único com perfil de meio salário mínimo de renda mensal. Então, foi a partir daí que a gente começou a construir essas metas e esses indicadores. As informações a gente está usando de várias fontes, são bastante variadas e são informações que são prestadas pelos gestores municipais e estaduais nos sistemas oficiais do MDS. Então, a gente aí tem informações do Censo SUAS, do Registro Mensal de Atendimentos, do CAD SUAS, do Cadastro Único, alguns dados também relativos ao cofinanciamento federal, assim como também algumas informações de sistemas nacionais de estatística, como o IBGE. Luiz Otávio, os gestores e técnicos do SUAS já podem ter acesso a esses indicadores? A população também pode? Como é que está funcionando? Sim, nós, ano passado, nós já fizemos uma primeira apuração desses indicadores, que são relativos a 2013, porque, estou falando assim, ano passado era 2014, mas os indicadores eram relativos a 2013. Deixa eu explicar um pouco esse processo. É porque nós dependemos de todos esses dados que o Hugo mencionou. E muitos desses dados, eles só ficam disponíveis para a gente já no ano seguinte. Então, por isso que a gente está sempre se remetendo a um ano anterior. Hoje, essa apuração
que foi feita ano passado, ela já pode ser consultada pelos municípios, por qualquer cidadão brasileiro, no site do MDS. Nós temos duas formas de consultar isso. Uma delas são os relatórios de informação, que aí eles podem ser acessados pelo site da nossa Secretaria de Avaliação e Gestão da Informação. Quem quiser colocar no Google, é só colocar RI do Pacto. RI, que é de relatório de informações, RI do Pacto. No Google você vai achar rapidinho o link. E lá, cada município, ele imprime um relatório personalizado. Ele vai ver como é que está a situação do seu município. Vem um texto também explicando essas metas. Né? Uma outra forma que a gente disponibiliza essa informação, que ela é mais útil principalmente para os estados, para eles poderem olhar o conjunto dos municípios do seu estado, é pelo site da própria vigilância. Então, lá eles podem baixar uma planilha de Excel, que tem a lista de todos os municípios e todas as metas também, calculadas para cada um desses municípios. E aí ele consegue, então, olhar, né, sem ter que imprimir. Imagina, Minas Gerais ia ter que imprimir 850 relatórios. Então, ele baixa a tabela e olha isso. Nós estamos agora, muito breve, de divulgar novamente os resultados referentes a 2014. Né? E por que nós ainda não divulgamos? Justamente aquilo que eu mencionava. Os dados, alguns deles, eles só ficam disponíveis mais tarde. Por exemplo, os dados de atendimento de dezembro de 2014, os municípios podem informá-los até o final de março. Então, só em abril que a gente começa a consolidar essas informações, tá? Por isso que tem um tempinho que a gente leva. Mas agora nós estamos acabando de calcular as últimas metas, fazendo algumas checagens, algumas inclusive que a gente não havia conseguido calcular no ano passado, e esse ano a gente já dispõe de informações para calcular, e nos próximos dias já estará disponível nesses mesmos locais que eu mencionei os dados também, os indicadores do Pacto para o ano de 2014. RI do Pacto. RI do Pacto, então, lá na página da Vigilância para baixar o arquivo em Excel. Hugo, a produção desses conteúdos, né, desses indicadores, parece ser muito grande, muita informação, né? Como é que você avalia a qualidade dessas informações? Elas refletem a realidade? Elas são um espelho do que acontece nos municípios? No geral, a qualidade é boa, né? A gente sempre tem empreendido lá na área de vigilância processos de acompanhamento do preenchimento dessas informações nos sistemas e ainda, no geral, a qualidade é boa, mas ainda a gente encontra algumas inconsistências nos dados, né? Essas inconsistências, elas acabam atrapalhando o cálculo dos indicadores em algumas situações. Que, né, tipo de inconsistência? Por exemplo, dados declarados, por exemplo, no registro mensal de atendimentos, dados, por exemplo, com valores muito elevados, quando a gente pensa no porte do município, por exemplo, municípios com de porte menor, valores repetidos de mês a mês, então exatamente o mesmo valor que se repete 2, 3 meses seguidos, né? Então, assim, com isso eu quero dizer que é muito importante que as gestões municipais e estaduais, elas fiquem atentas e tenham muito cuidado ao prestar essas informações, né? Então, assim, não só na questão de fazer a inserção dos dados atempadamente, portanto, nos prazos que estão estabelecidos, por exemplo, no registro mensal de atendimentos, a gente tem um prazo de 2 meses após o mês de referência das informações, então é bom ficar de olho nesse prazo. O Censo SUAS, já muita gente sabe que ele se inicia ali no início de setembro e vai até o início de dezembro, então é um período ainda bastante alargado, mas que não pode deixar de preencher nesse período que eu mencionei. Então, assim, eu acho que as gestões, elas devem sempre fazer um esforço e de forma mais particular, eu acho que o mais importante para mencionar aqui é com a qualidade dos dados, né? Essencialmente, e assim, de forma mais importante. Tem que ter um cuidado, então, na hora de colocar os dados, de preencher esses cadastros. Quando se preenche essas informações nos sistemas, é importante que, assim, que se sempre pense
né? E que se analise, esse dado pode ser, ele está consistente, ele está de acordo com a realidade de atendimento, dos acompanhamentos que eu faço nas minhas unidades CRAS, CREA, Centro POP. Então, é importante que os municípios estejam cientes disso, né? Inclusive, de haver, por exemplo, em municípios de maior porte, com várias unidades CRAS, CREAs, que haja um momento de capacitação, de conversa, para que essas informações elas possam ser padronizadas utilizando os mesmos critérios. Então, e aí também, né, é muito importante o papel da vigilância, ele é muito central. Né, vigilância, as áreas de vigilância, elas devem estar atentas e acompanhar esse processo de inserção das informações, tanto é uma das atividades também da vigilância. Isso, vigilância, né? Vamos falar um pouquinho agora na prática. Esses indicadores, como é que eles ajudam? Eles ajudam os municípios a planejar e organizar as ações, ou ele ajuda também o Ministério a controlar como é que está funcionando nos municípios e estados esses indicadores? Como é que eles, na prática, podem funcionar? Então, Luciana, nós temos que desenvolver cada vez mais, né, como gestores públicos, né, esta preocupação de pautar as nossas ações, pautar as nossas estratégias e o nosso planejamento a partir de informações, tá, que nos tragam uma leitura objetiva da realidade. Inclusive, por isso, é tão importante essa preocupação que o Hugo mencionou com a qualidade das informações que são prestadas pelos municípios. Né? E a gente precisa, então, compreender estes indicadores como um instrumento que nos ajuda nesta tarefa da gestão pública. Né? Esta ideia de que os indicadores sempre são utilizados para controlar o município, a gente precisa desconstruir esta ideia. Né? Como eu falei, é um conjunto de metas que o município tem até 2017. O nosso desejo é que todos alcancem todas as metas, mas a gente sabe que isto talvez não seja possível, né, porque o grau de... Né, a realidade de cada município é muito diversa, mas utilizar estas informações permite ao município fazer uma leitura da sua realidade, permite a ele, então, também traçar estratégias. Ele vai perceber que algumas metas, a superação talvez seja mais fácil para ele. Algumas outras, isso pode ser mais difícil, mas ele pode se organizar para ir gradativamente melhorando naquele campo. Da mesma forma, o Ministério, o Governo Federal e os Estados precisam, a partir da leitura desses indicadores, identificar aonde é que estão as maiores dificuldades, qual é o tipo de município que está tendo mais dificuldade, para que a gente possa também promover ações de apoio a estes municípios. É importante a gente compreender que várias metas contidas no pacto são metas que os municípios não vão alcançar sozinhos, que eles precisam do apoio do governo federal e do apoio dos estados para que possam alcançá-las. Né? Então, minha principal observação em relação a isso é que a gente aprenda a olhar os indicadores como algo que pode efetivamente nos ajudar no nosso cotidiano como gestores públicos. Então, nesse cotidiano que você mencionou, o município pode ver o que, que ele pode planejar melhor, o gestor municipal, o gestor do SUAS, o que, que ele pode planejar melhor para poder alcançar até 2017, ou não, pelo menos melhorar a situação do município até, com parceria do governo federal, né? Exatamente. E aí, como envolve, às vezes, muitos cálculos de várias informações que seria complexo para cada município fazer individualmente, né? Nós calculamos tudo isso, há uma padronização nacional e disponibilizamos essas informações. Né? E, como eu falei, é claro, a gente torce para que todos alcancem todas as metas até 2017. Estamos trabalhando nessa direção. Mas, obviamente, reconhecemos que o grau de dificuldade ele é variado entre os municípios. E para os conselhos de assistência, quais são os indicadores? Como é que eles funcionam? Nós temos alguns indicadores específicos de controle social dentro do pacto. Então, um deles é que os conselhos, de fato, têm representações de trabalhadores e de usuários. Então, isto é uma coisa importante. Nem todos os conselhos municipais de assistência hoje tem representação desses dois segmentos, então é importante que tenham. Há uma outra meta relacionada, que é que os conselhos passem a ser responsáveis formalmente pelo
pelo controle social do programa Bolsa Família. A grande maioria já o é, mas em alguns municípios isso é uma comissão que é separada do conselho, então a gente quer unificar isto. Mas, sobretudo, acho que esses indicadores, eles têm um papel importante para os conselhos na medida de acompanhar o desenvolvimento da política de assistência no seu município. Então, acho que isso permite aos conselheiros de assistência e à sociedade civil, de uma forma geral, poder olhar para o sistema de assistência social do seu município e acompanhar como está sendo o desenvolvimento, a evolução desse sistema ao longo do tempo. Luiz, você falou das metas. Tem algumas metas que a gente está bem avançado, né? Sim. Pode citar algum exemplo para a gente? Eu acho que esta mesmo que eu mencionei do Bolsa Família, existe uma meta que é de adesão ao programa BPC na escola, que inclusive ela avançou bastante do ano passado para este ano. Deixa eu lembrar, existem algumas metas de cobertura, que para grande parte dos municípios também ela já está bastante avançada, por exemplo, algumas questões de cobertura dos nossos serviços de proteção básica, eles hoje são desafios maiores nas metrópoles. Uhum. Né? Mas para os municípios de menor porte, já chegaram num patamar de oferta mais razoável. É claro que a gente sabe que no longo prazo nós precisamos ainda expandir, mas no cenário atual, não resta dúvida de que as metrópoles estão precisando ampliar mais a cobertura comparativamente a outros municípios. E existe, como eu falei, algumas metas que são mais difíceis ou que são mais trabalhosas. Por exemplo, existem metas que são relacionadas à produção de legislação municipal sobre o SUAS. Então, a gente sabe que isso é um processo longo, que exige preparação de uma proposta, envio legislativo, tramitação. Né? Tá ótimo, Luiz. Muito obrigada, Hugo, pela participação. Bem, agora nós vamos fazer um pequeno intervalo e vamos voltar com a nossa teleconferência em instantes. No próximo bloco, os nossos convidados vão responder a perguntas do público. Ainda dá tempo de participar. Envie suas perguntas. Os telefones da NBR são 0-6137-99-5859 ou então 3799-5198. Você também pode enviar perguntas para o e-mail tele@mds.gov.br ou ainda pelo Twitter para @mdscomunicação, sem o cedilha e sem o tio. Depois da transmissão do programa, as dúvidas devem ser esclarecidas pelo telefone 0800-707-2003. Voltamos já. Olá, voltamos agora com a teleconferência do Ministério de Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Nosso tema é sobre o papel dos indicadores no aprimoramento da qualidade dos serviços. Nesse bloco, nossos convidados vão responder a perguntas feitas pelo público. Estamos com a diretora de Proteção Social Especial da SNAS, Thelma Maranho, e o coordenador-geral de Vigilância Socioassistencial, Luiz Otávio Farias. Muito obrigada pela participação novamente, Thelma. Luiz Otávio continua com a gente. Você ainda pode participar com perguntas pelos telefones 0-6137-99-5859 ou então 3799-5198. Ou então enviar para o e-mail tele@mds.gov.br e pelo Twitter, @mdscomunicação, sem o cedilha e sem o tio. Bem, vamos começar agora com Alex Jorge, de Mogi das Cruzes, de São Paulo. Ele pergunta, em relação à marcação da situação do trabalho infantil no Cade Único, gostaríamos de saber se existe alguma proposta para identificação da forma de trabalho infantil conforme a lista de piores formas do trabalho infantil, pois atualmente o campo possui apenas a opção se há alguma situação do trabalho infantil na família. Bom, Alex, infelizmente essa identificação das piores formas do cadastro, ela não é possível. Hoje, a própria identificação feita pelo IBGE, seja no censo demográfico, seja nas PNADs, ele não consegue traduzir exatamente quais são as crianças que estão nas piores formas. Seja porque algumas eventualmente não são captadas, como, por exemplo, crianças que estão em atividades ilícitas, mas também, mesmo naquelas atividades que não são atividades ilícitas na sociedade, mas são proibidas para as crianças, muitas são relacionadas à forma como aquela atividade é exercida. Lembrando que
Na legislação brasileira, né, a partir dos 14 anos, você pode trabalhar entre 14 e 16 na condição de aprendiz, né, e a partir dos 16 anos você pode exercer determinados trabalhos, exceto esses classificados nas piores formas. Mas alguns, como eu mencionei, não é a ocupação que define, é a forma como aquela ocupação é exercida. Né? Então, por exemplo, se houve uma capacitação, um treinamento para que aquele jovem exercesse aquela atividade dentro de uma metalúrgica. Né? É completamente diferente um jovem que fez um treinamento no Senai, que tem uma formação e que está trabalhando numa empresa dessas, e um jovem sem formação que está trabalhando lá, sem ter o preparo, e isso o expõe, obviamente, a uma série de riscos. E esse jovem também não pode trabalhar de noite, não exatamente, é? Não pode trabalhar em condições insalubres, tem várias regras, né? É. Próxima pergunta é de Manuela de Martinópolis, de São Paulo. Nosso município implantamos em abril de 2015 o Serviço de Acolhimento Institucional para Crianças e Adolescentes. Como fazemos para cadastrar os dados desse serviço? Esse dado do serviço de acolhimento tem que ser posto no CAD e nós também temos um instrumento muito importante que é o plano de acolhimento. Né? Então esse plano de acolhimento também tem várias informações porque nós estamos trabalhando também com as dimensões do reordenamento, né, dos serviços existentes, mas também para quem está implantando o serviço ele também tem que estar de acordo com as orientações técnicas e verificar essa dimensão que envolve recursos humanos, o trabalho também do serviço de acolhimento com o PAEF, com o PAIF, como é que vai ser organizado nessa rede. Então tem várias informações que envolve essa estruturação do serviço, que é o plano de acolhimento, e também colocar no CAD, que é uma unidade que já vai estar em funcionamento. E para cadastrar os dados, é como já é feito. É, só complementando, o CAD, né? É que a gente vai ficando tão íntimo que a gente está falando das siglas, né? O CAD é o nosso Cadastro Nacional do SUAS, que é o cadastro de todas as unidades do SUAS. Isso. Então, lá no município, certamente, tem alguns servidores que têm a senha desse sistema. Sim. Então, ele deve entrar lá, colocar o endereço, tá? Tem no menu Sim. unidade de acolhimento, ele vai lá e cadastra essa unidade, caso ela ainda não esteja cadastrada. E ficar sempre atento para, no período do censo, também preencher o questionário relativo a esta unidade. E aí, no momento do censo, ela consegue, inclusive, prestar informações mais detalhadas sobre essas unidades, inclusive de quantas crianças estão acolhidas nessa unidade e vários outros itens. Atentos à qualidade da informação, como eles já disseram em outros blocos, né? Agora, a Areli, de Tocantins, gostaria de saber se a vigilância socioassistencial pode ser executada por uma empresa de assessoria, de forma terceirizada? Tá, aí a resposta é curta. Executada, não. O que pode, obviamente, ter é você contratar alguma assessoria, mas a assessoria é assessoria, não é a vigilância a ser terceirizada. Né? Então, é claro, mesmo nós, no governo federal, eventualmente podemos contratar uma instituição de pesquisa, alguém para nos dar uma assessoria, para nos apoiar. Né? O importante é que o município utilize essas experiências também como forma de constituir internamente uma expertise própria. Agora, simplesmente terceirizar, não. Não. Maria Giselda de Alegrete, no Rio Grande do Sul, pergunta: o coordenador do CRAS tem que ser um servidor e ele tem que ser exclusivo da unidade do CRAS? Tem, Thelma? Tem que ser. Tem que ser do CRAS e tem que ser o exclusivo? Não, ele pode não ser um servidor. Ele pode ser também por comissionado, mas tem que ser exclusivo para coordenar. E aquilo que também o Luiz estava explicando, que a partir de agora no IDCRAS também vai ter essa informação do coordenador. Da mesma forma que tem no IDCRES o coordenador do CRES. Então, ele pode ser de outro lugar, pode ser ele comissionado. Ele pode ser um comissionado, ele pode ser... Pode ser um servidor. Um cargo de confiança, né? Uhum. No caso, comissionado normalmente é, ele pode ser um servidor, mas tem que ter esse coordenador. Quer acrescentar alguma coisa, Luiz? Não. Agora, Maria Giselda, também de Alegrete, do Rio Grande do Sul, perguntou: existe no município um centro de convivência público. Esse centro de convivência pode ter sua coordenação própria ou a coordenação desse centro tem que ser a mesma coordenação do CRAS? São duas unidades distintas, né? E sendo duas unidades distintas, eles podem ter coordenadores distintos. O que a gente não pode confundir é a relação de referenciamento que o serviço de convivência deve ter ao CRAS.
todo serviço de convivência, seja ele executado por uma unidade pública ou por uma entidade privada, né, sem fins lucrativos, ele deve ser referenciado ao CRAS e deve existir no CRAS um técnico que seja responsável pela supervisão destes serviços, né? Agora, isto não impede que, no caso de um centro de convivência, haja também um coordenador do centro. Agora vamos voltar a Harelle de Tocantins. Ela também gostaria de saber qual o papel dos conselheiros no acompanhamento dos indicadores dos serviços socioassistenciais. Acho que assim, os conselheiros nas comissões, então normalmente tem a comissão de políticas públicas do conselho. Então tem um roteiro também dessa comissão de visitar, acompanhar até presencialmente, tanto de pedir para a gestão fazer uma apresentação de todos os indicadores, fazer um balanço de tudo, e normalmente isso coloca na pauta do conselho, mas também tem uma orientação de estar verificando como é que está o funcionamento, tanto da rede privada como da rede pública. Então, esse acompanhamento é muito importante, porque ele vai verificar a informação, mas ele vai em loco acompanhar como que está o desenvolvimento. Eles também podem ajudar a monitorar, então? Podem ajudar a monitorar. Por sinal, esse papel do conselho é sempre muito importante, porque às vezes tem uma informação que aparece e que na hora que ele vai verificar isso não está acontecendo. Tá ótimo. Agora eu tenho a Anne Caroline de Corumbá, no Mato Grosso. Os dados do IBGE sobre a população são de 2010. Porém, principalmente devido aos programas habitacionais, houve muitas migrações dentro do município. Como é que ela faz para obter um diagnóstico do município atual? Isso é uma grande dificuldade, né? Seja em alguns locais pela implantação de grandes empreendimentos, seja em outros por fluxos migratórios. Nós deveríamos ter, né, sempre no meio da década, uma contagem populacional. As pessoas talvez se lembrem que em décadas anteriores a gente tem o censo e no meio da década a gente tem uma contagem populacional. Uhum. E isso é importantíssimo, né, para que a gente possa justamente atualizar estas situações, né. Infelizmente, né, até onde eu sei, nós tivemos notícia de que foi adiada a contagem populacional que seria realizada agora. Isso de fato coloca algumas dificuldades para o município, não só para o município, para o planejamento de uma forma geral. Entretanto, o próprio Cadastro Único de Programas Sociais, ele por si só é um instrumento que pode ser utilizado para este diagnóstico, né? Ou seja, o Cadastro Único, por ser dinâmico, por ser permanentemente atualizado, uhum, então ele consegue capturar estas transformações do município, né? E o que eu aconselho a ela, então, é utilizar ao máximo as informações produzidas pelo próprio município no Cadastro Único para, a partir disso, construir um bom diagnóstico do município. E ter as informações mais atuais como ela quer, né? Exato. E acho que é importante também ter um CECAD, né? Acho que é importante que tenha um sistema. Explica então, Luiz, porque é fundamental. Acho que eu já fui gestora municipal, você tem aí no mínimo 25 indicadores. Desenvolvimento educacional, de trabalho dessas famílias. Você tem um diagnóstico muito aprofundado no Cadastro Único, que nem sempre o município utiliza. Então, acho que é importante também falar do sistema que ele pode acessar e tirar os relatórios. É, ótima lembrança da Thelma. Hoje, o Ministério disponibiliza, vocês também, só colocar... entrar lá na página da nossa Secretaria de Avaliação e Gestão da Informação. Obviamente, para isso precisa ter uma senha, né? Ou é a senha do Programa Bolsa Família, a senha do SIGPBF, ou então a senha do SUAS, a senha correspondente ao nosso CAD SUAS também. Você consegue acessar e lá você tira tanto relatórios, como você também consegue baixar a base de dados completa do Cadastro Único do seu município. Então, pessoa por pessoa, endereço por endereço. É uma forma fácil de acessar esses dados, uhum, e a gente também está disponível para auxiliá-la, para orientá-la depois de uma forma mais detalhada, se ela precisar. Agora a Lúcia, de Piracicaba, de São Paulo. Ela gostaria de saber se serão avaliados para o IDCRAS e o IDCREAS a forma de contratação dos profissionais. Nós inserimos, desta vez, nos indicadores tanto de CRAS quanto de CREAS, um item que é a existência de pelo menos um profissional com vínculo estável dentro da unidade. É aquilo que eu mencionava, o nosso desejo é que todos sejam funcionários estáveis. Isso dá
evita a rotatividade das equipes, por consequência, tende a dar uma melhor qualidade aos serviços. Né? Mas o que nós hoje apontamos no indicador, para que ele alcance o nível mais elevado, é que haja pelo menos um trabalhador de nível superior dentro daquela unidade que tenha este vínculo estável. Por quê? É porque a gente garante que haja pelo menos uma pessoa capaz de fazer a passagem, fazer as mediações numa situação de troca de equipes. Sim. Uma pessoa pelo menos. É. A Lúcia também quer saber, os CREAs necessariamente deverão ofertar o serviço de LA e PSC? Vocês estão pensando outras formas de avaliar, olhando para a realidade dos municípios de grande porte, que já possuíam esse serviço executado em parceria? Na verdade, nós fizemos um reordenamento que iniciou mesmo esse ano, está iniciando esse ano, que nós regulamos isso ano passado, na resolução número 18, de organizar o trabalho das medidas nos CREAs, mas deixando muito claro que a relação do atendimento do adolescente que está cumprindo medida é feita pela sua equipe, né? Tem municípios que só tem um CREA, às vezes a mesma equipe que se divide, quando tem mais de unidade e a demanda é maior, tem equipe específica para atender as medidas, né? Então, ainda nós estamos numa fase muito de organizar esse desenho que está posto, que é também acompanhar esse adolescente, como que vai ser o regresso dele na educação, e nós sabemos que isso é uma grande questão, o atendimento na saúde, o encaminhamento no serviço de convivência, nessa rede estabelecida. Agora, outras formas que envolvem, muitas vezes, ações, nós estamos dando uma orientação de qualificar o atendimento da prestação de serviço à comunidade nessa rede, porque muitas vezes não é qualificada também desse adolescente. Então, nós estamos com o desenho hoje das medidas, está muito nessa referência. Tem município, são poucos, que colocaram unidades de CREAs só para atender medidas. Ele tem esse prazo que vai vencer esse ano. Eu tenho que pegar certinho o mês que eu não trouxe. Todos os CREAs têm que atender medidas e PAEF. Por que que nós estamos insistindo nessa orientação? Por que que está regulado assim? Porque o atendimento também das famílias dos adolescentes que estão cumprindo medidas, eles têm que ser um trabalho muito integrado com o PAEF, que é o serviço que atende medidas. Às vezes tem situação de violência, violação de direitos, situações graves que precisa fazer um trabalho integrado. Então, o desenho agora é pensar nas medidas e no PAEF dentro do CREAS. Ótimo, muito obrigada pela participação. Vocês gostariam de fazer alguma consideração final? Luiz? Não, eu queria agradecer a todos que nos assistiram, agradecer a você, Luciana, pela sua mediação aqui. É um prazer estar com você aqui também, respondendo nas indagações do público. E, mais uma vez, dizer que nós estamos à disposição, nós temos, especificamente na vigilância, o nosso e-mail, que é vigilanciasocial@mds.gov.br. Sintam-se sempre à vontade para entrar em contato conosco. Ótimo, Thelma. Eu também quero agradecer, dizer que sempre é muito bom ter esse espaço, essa comunicação. Acho que vai desdobrando daqui, né, a continuidade de tantas informações. Também agradecer o Luiz Otávio, Luciano e todos que nos assistiram. E também nós temos nosso e-mail, é Protecão, né, social, porque não tem cedilha nem tio. O Protecão Social @mds.gov.br. E também nós estamos à disposição, nós estamos insistindo muito para os municípios acionarem os estados, de ter sempre essa referência de fortalecimento do papel do Estado como um parceiro fundamental, né, nessa gestão compartilhada, e aí nós também com os estados tentarmos fazer esse desenho compartilhado, mas sempre nessa lógica dos municípios acionarem seus estados, os estados acionando a gente e vice-versa. Então, estamos à disposição e quero agradecer, foi muito bom. Muito obrigada, gente. O Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome agradece a sua audiência e a parceria com a NBR. Nós ficamos por aqui. As dúvidas que ficaram pendentes podem ser esclarecidas pelo telefone 0800 707 2003. Um bom dia.